to theater, Fred Studios. It's all on my bleeder. Shopping, Mama. Any souvenir you... You know I can't bring no weed on the plane. The networks are down, the equipment is ready. This. The supplies we need just got confiscated by the cops. Attract some police attention, and the patrol should bring them right to you. Thank you.
Okay. Well, the supplies we found are in the hands of some pretty nasty people. Deal with those people and get us what we need. Thank you.
So, what's better than resupplying, I hear you ask? Resupplying at the same time as desupplying your motorcycle club competitors. Now, one of their riders is carrying the stuff, so you're gonna keep knocking them off their bikes till you find the guy who's got what we need. Okay, like this song. On top song. Falta uma taxinha que não vou colocar não. Pra outro. Resupply successful. Difícil de achar aqui, eu achei. Aí Sabadinho, Rodrigo, Angico. Vocês estão? A Scott melhorou aí, ó. Vamos ver. Onde vai? Parceiro meu também fez live esses dias. Foi ontem, né? Encerrou por causa desses barulhos do Xbox. E cuidado, tem que estu lá.
ever seen those videos of the Black Friday sales where housewives vivo também. Gouge each other over discount posters? Sabadinho tava aí, pô. Like na moita aí, Sabadinho. You're hitting a Vago set, and you're signaling a plane instead of them, and getting their supply drop, hmm? And don't you just love a bargain? Por enquanto é de boa, né, Rodrigo? Até que hora? Fiquei escutando aqui o jogo primeiro, né? Antes de botar o fone. Salve, pouzeiro. Como é que você tá, parceiro? Tranquilo?
Tranquilo. We've hired one of our rivals, guys, to come with the supplies and do Começou, some work, né, on the Rodrigo? Equipment. Pick him up and bring him in. Daqui a pouco lá, mandar a rádio lá pra ela lá. Já começou já 8 horas, não é isso? Aí saiu do... Tô no TikTok. Sai do TikTok. Vai ter meia hora ainda pra começar lá, né? O veículo mexe mais rápido, galera. Pelo veículo. Vou botar um som aqui pra sair esse som de missão. Bala vai comer aqui. Vou usar antes aqui. Vou usar aqui na esquina. Aqui na esquina que é o carro que a gente vai levar, né? De... É 12 aqui? Acho que é 12. Terminei não, Rodrigo. Os jogadores domingo, né? Só que... É, eu joguei offline um pouquinho esses dias. Tava sem fazer live, né? Mas eu tô travado na missão lá. O Gami vai fazer live daqui a pouco, não vai? Fala daqui a pouco lá. Vou dar a rádio pra ela. Tá da hora aqui. Morreu todo mundo? Ai, tá vivo. Esconde aí. Se abaixa. Tem dois. Tá vivo. Agora é sair fora, tira essas motinhas daqui, essas motinhas velhas. Não me atrapalhar. Prontinho. Tá, daí. Pode crer. Pode crer o quê? Então vai fazer live? Os carros vão entrar na frente. Baixa a cabeça. Atenção. Mostra. Ei, não. Ah,
Cadê parte pra jogar GTA? Boa noite, Raul. Como é que você tá, parceiro? Vai ter live hoje, Raul? Raul, na livezinha. Tem que firmar a live aí, Raul, pra gente poder ir. Bater a meta lá. Tranquilo. Já começou com o personagem lá? Ah, passou aquele lá? Aquela missão? Offline? Ela tava brava, hein? Você falou que ia continuar, mas não sei se ia continuar em live, né? Não sei se você fez offline aí. Matou, né? Ah, you ready to settle this the old-fashioned way? With fists and jaws and bruised internal organs? Ah, tomara que vem veículo. Que enche os dois logo. Loose at some club, and a few of the brothers are carrying the packages we need. Check your guns at the door, go in there, and knock heads till you get them. Chama minha motinha. O combate é esse aqui, ó. Tem que ir lá. Morre até antes, olha. Tem que ir, não pode usar cacetete nem nada, nem arma, né? Tem que ir na mão pura. Os caras usam cacetete, usam faca. É, pedaço de garrafa. Tá pegando prática, né? Ainda é muito difícil. Não, você tá jogando bem pra caramba lá. Pelo que eu vejo o pessoal jogando aí. Sai daí, sai. Sai daí, rapaz. Dá pra tirar lá daqui, não? Rapaz, dá pra tirar daqui. Mama, your teeth will make a nice. You hunk of shit. What an asshole. You asshole. Try to keep some fucking culo. Damn. You fucking shit. Weak ass motherfucker. You're so fucking dead. You're garbage. Stupid. Fuck yourself. Fucking nut. Fuck that. What a pussy. Here we go again. You asshole. Don't fucking cross the loss. Ow! I'm gonna fuck smack you, motherfucker. Fuck you. Fucking punk.
Are you ready to meet prick. Satan? Hey, you're a fucking loose nut. Tomei na cara. Walk on past your motherfucker. You? Ain't that motherfucker? Retreat. Aí foi. Briguento, né? Aqui tem que ser assim, pô. Os caras vendem um cacetete, Raul. Você não pode usar aqui, você não pode usar arma nem nada. Mas você não tem opção de usar nada. Nem cacetete, apesar de pô. Ah lá! A mulher em cima da minha moto! Sai daí, sai! Não consegue tirar ela não? Tem não. Sai daí! I ain't seen anything like that. Uma vez a mulher subiu no helicóptero e foi embora. Já vou passar pra outro. Aqui vai ficar só um quadradinho só pra completar. Era pra vir veículo, que aí completava logo os dois. Tá quase pra vender aí. Esperar eles terminar. Jogou GTA já, Raul? Vai pra onde agora? Maconha. Vender maconha. Vender não, roubar, né? Essa já foi. Cocaína, né? Já zerou? Não, online. Jogou online já? Será que eu zerei umas 30 vezes, sei lá. Nem quantas vezes zerei. Aí sempre que eu tento fazer um outro final, não consigo. Faço sempre o final normal. Ih, vim por coisa errada, pro esquema errado. Esse aqui não, é cocaína, né? Esse aqui é de maconha, né? Esse aqui é cocaína, né? Cocaína é esse aqui. Ah, maconha, agora tá certo.
pode falar isso na Twitch, será? Nível alto já, mas boa, de bug de alguma coisa não, né? Aqui eu tô no nível 308. Eu tenho um feminino lá que tá a 216, se eu não me engano. Mais feminino. Secundária, né? Agora quando você faz secundária, Raul, você consegue botar o nível do seu principal, né, nele. Agora tem essa opção, você manter o nível do mesmo personagem. A trapaça. Jogando sem trapaça, ah tá. É, jogando normal, limpo, né? E o que mais dá, né, sobre nível, aqui fazendo essas paradas, é o de Muamba. De Muamba sobe nível rapidinho. Rapidinho sobe nível do personagem. Fazer golpe também, né, missão de... É, missão secundária. Well, I'm gonna be honest. I don't know where to get those supplies, but I do know who will tell us where to get them if we push the right buttons. Find my pal's brother and sweat him. 2 seconds after that, I'll have the location we need. É veículo, mas é veículo. É necessário motorista, é veículo. É, corrida também. Corrida sobe bastante nível. RP, né? Quando fica em 3 vezes RP e dinheiro, não é isso? Nunca mais eles botaram esse aqui. É, pra bater no cara lá. Cadê o baiano? Esse? Aí tá sozinho agora aí. Ele ficava com os pessoal aqui com ele, ó. Ah, nesse não. Aí correu. É outro. Bati no cara errado. Sai daí. Vem cá. Olha, errei. Fala! Ali o baiano! Bora! Aí! Falou! Ali! Achou! Cadê a moto? Sumiu! Aqui. Tá batendo o cara errado, viu? Inocente. Pegar, vou embora.
É, pois é, pô. Vai pra gastar munição, mais fácil de bater, né? LJT, signing off. Se matar também a missão falha, né? Yeah, so these supplies came in with a bigger shipment. You're gonna have to. Floor. Ah! Mierda.
Essa missão aqui é só. Acho que já começou lá, né? Uma radizinha pra lá. Falta 5 minutos. Dá tempo de eu fazer essa missão, acho. How about this? The supplies we need just got confiscated by the cops. Attract some police attention and the Aí, vou encher, ó. Motorista. Aí, consegui encher os dois. Esse carro. Não, moto, né? Tem que ir lá na delegacia de novo. Chamar a polícia. Ai, ai. Tem que pegar uma estrela só. Pegar três fica mais difícil. Aquela hora não deu certo ainda, não dei sorte. Da mira. Fazer o esquema aqui, ó. Não, pera aí.
Tá chamar a polícia fora da área. Depois eu vou pra área com uma estrela. É mais fácil. Já vi um carro aqui. É mais fácil fazer esse esquema aqui. E já ir pro local. Holy marbles! Shit! Ah, passa aí, pra entrar do carro não, vagabundo. Ah, é. Ah, no pé do ouvido aí, ó. Tá do carro também. Tira mais um, tira mais um, tira mais um. Tira mais um, tira mais um. Tira mais um. Tem polícia não, hein? Tira, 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 tira. Vai evitar a polícia não, é? É o vídeo da polícia não. Da polícia antes aqui, pô. Por que da polícia lá na amarela não? Vai dar 6. 6 não, 3 estrela. Ah, é. Parece esse carro aqui, ó. Agora vai dar certo. Parou. What's going on? Agora acho que vai. Crazy. Whatever, dude. Oh my god. This is so bad. Ah, é. Who cares? Vamos brigar então. Vem pra cá, vem. Ai, tomei na barriga. Não é da polícia não. Vai dar agora. Foi atropelado. Adquire nível de polícia. Agora que apareceu escrito. A polícia tá valendo. Tocar a musiquinha. Ah, sai do carro, rapaz. Acho que mata o cara aqui. Essa vai conseguir ali, né?
Fiquei mais movimentado. Mas já deu. Pronto. Vou ficar no alto paisando aqui. Chamar a atenção das polícias aqui agora. Vai aparecer a moto. E deu helicóptero, é isso?
Fightback com sucesso. Vem, galerinha. Essa aqui eu vou vender depois. Não sei se eu vou fazer live agora. Vou vender, né? E pra jogar e pra testar aí, pra ver como é que tava o áudio. Já tinha voltado ao normal, né? Lá pra Campos. Vai lá já. JT signing off. Escrevi totalmente errado aqui. Daqui a pouco eu não mando raid. Vamos ver aqui. Tem que olhar aqui. É isso mesmo, tá certo. Valeu, pessoal. Obrigado, Raul, pela presença. Rodrigo. Pouzeiro passou aí também. Angico. Tem mais uma pessoa. Vê aqui as moitinhas aqui. Eu jogo sábado, sabadinha, eu esqueci de sabadinho. Tem um salve aí. Sete BV LET. Fortnite Baby. Iolo Grilo. Iolo Gilo, sei lá que acho de nome esse. Valeu, pessoal, até a próxima. Valeu, obrigadão. Vá pra câmera, dá um salve lá. A galera que deve estar aqui, deve seguir ela já, né? Mas quem não segue, segue lá também. Vamos pra lá. Fui. Até a próxima. Vou pedir pra cancelar. Tem doideira? Eu ia apertar pra ir, apertei pra cancelar. Bom que já deve ficar salvo aqui, ó. Quer ver? Ó, já tá salvo. Pronto. Valeu, pessoal. Pra lá. Fui.